Olá, aqui é o Dr. Jonathan Catunda, cirurgião de cabeça e pescoço, e decidi gravar esse vídeo para tirar algumas dúvidas muito comuns que eu tenho recebido sobre a consulta online, né? Essa nova modalidade de atendimento que já nos últimos meses eu tenho atendido, né? Depois que foi liberado pelo Conselho Federal de Medicina, e tem sido muito útil para aliviar a ansiedade das pessoas que não podiam ser atendidas nesse período de pandemia, né? Primeira pergunta, a mais comum, é como funciona a consulta online, né? Então, a consulta online é bem semelhante à consulta presencial, mas ela é realizada através de uma videochamada. Então, a principal limitação é, não tenho como examinar o paciente. Para alguns problemas de saúde, realmente fica muito prejudicado o atendimento, né? Se a pessoa vem para investigar um caroço grande, eu não tenho como palpar, não tenho como examinar. Mas se a pessoa já tem os exames de ultrassom, já tem punção e quer entender melhor o próprio problema, dá certo também. Tem essa limitação do exame, mas dá certo conversar com o médico. Uma grande vantagem, por outro lado, é muito mais rápido você marcar uma consulta e conversar com o especialista. Então imagine uma pessoa que precisa esperar semanas a meses para conversar com o médico, para entender um laudo do exame, para decidir qual vai ser o tratamento, né? O atendimento online, quase todos os dias eu tenho vaga disponível, então você pode já de imediato conversar comigo e receber orientação, receber algum pedido de exame que precisa dar continuidade à investigação, ou mesmo uma receita de um medicamento, tanto receita especial quanto receita simples. Hoje em dia eu posso emitir uma receita e assinar digitalmente, né, com um certificado digital que é aceito em todas as farmácias, né? Então, bem semelhante a uma consulta presencial. Próxima pergunta, se aceita plano de saúde? Não, o atendimento é apenas atendimento particular, né? Então, as formas de pagamento, cartão de crédito, boleto bancário ou mesmo transferência bancária ou depósito, né? Não aceito planos de saúde porque, infelizmente, no Brasil os honorários que eles pagam é muito baixo e essa modalidade nova eles ainda não aceitam e pagam ainda pior do que a consulta presencial, infelizmente, né? Então, para agendar, né, você pode ir diretamente no meu site, doutortireoide.com, né, ou mesmo pelo WhatsApp ou Instagram, entrar em contato, que recebe todas as orientações para fazer o agendamento, né? Como pagar e como agendar um horário. Outra dúvida também é se tem recibo, né? Tem sim recibo. É semelhante a uma consulta normal, né? Então tem direito a recibo caso você precise. E outra pergunta é se tem retorno. Tem sim retorno igual a uma consulta normal, consulta presencial, né? Desde que seja necessário, né? Caso solicite um exame, alguns exames, você vai precisar mostrar o exame, então tem direito ao retorno. Se passar um tratamento, a gente precisa depois conversar para ver se esse tratamento funcionou, né? E depois da consulta, você tem o meu WhatsApp, eu já conheço o seu caso, pode conversar comigo, mandar algum exame, tirar alguma dúvida, né? Sempre que eu estiver disponível, eu tenho o maior prazer de ajudar, né? Então é isso, né? Se você está passando por um problema de saúde, principalmente dessa parte da tireoide, que é o que eu tenho mais conhecimento e atendo todos os dias diversos casos, né? Entre em contato, se estiver precisando, marca um atendimento, né? É muito angustiante estar passando por um problema de saúde e não ter o suporte médico, não saber o que está acontecendo, não entender o próprio problema, né? Ou mesmo quem está passando e quer uma segunda opinião, saber se o seu tratamento está sendo feito da forma correta, né? Então, terei o maior prazer de te atender. Beleza? Então é isso. Na descrição desse vídeo você vai encontrar todas essas informações que eu falei, número do WhatsApp, Instagram, direct, né? No vídeo eu não posso falar valores, mas entrando em contato lá, você vai ver todos os valores do atendimento online. Beleza? E é isso. Vamos continuar os vídeos normais aqui do canal, aqui no Instagram, do YouTube. Onde você estiver vendo esse vídeo, com certeza vai ter algum conteúdo meu. É isso. Até mais.